armas para usar em vocês. Cara, só escreve YouTube. Luiz, escreve do jeito que eu mandei no chat aí, Luiz. F3, cara. Fumaça nele. Mira jovem. Baixa o EJ do CPC. Que baixa o OBS, mano. Colocar o filtro de imagem lá com esse. Que isso, cara? Quem, mano, no chão? Ah, me ponte aí. Ponte pra ti. Caralho! Ah, não é possível que tem dois, cara. Meu Deus do céu, esse cara é de Evo, cara. Imbecil. Peribombe. A bomba está na A. Sai ponte deles, um. Uhul, ganhamos. Tá de não recorre sim, Luiz. Se respirar, vocês atiram. Sabe, Gabriel. Passou por aí. Bomba localizada. Granada! Bomba localizada. Esse cara tá. Onde foi ele? É claro que ganhamos. Salve, Nicásio. Smoking bomb. Tá tentando fazer isso. Flash bomb. Granada! Flash! Tem nada na base ainda, cara. Dois dentro da base. Ó, tem dois dentro da base. Um de Alp e outro foi de Alp. Ah, esse moleque de Evo aqui tá me tirando a paciência, viado. Ah, oba. Eu tô, mano. Rotei, mano. Rotei. Abre live aí pra nós, Jack. Eu? É, pô. Tá maluco? Tô. É isso, Keverson. Tamo junto, mano. Mano. Acho que é o PC, já. Pozinho, eu te falei no PC, Pozinho. Te falei, Pozinho. Quê? Falou, não. Giga. RX 570. Procurando o ZP mais barato aqui, a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. É, esse cara, por que os caras estão tirando o car, viado? Que eu não tô entendendo. Tudo por causa do Joker, mano. Que isso? Verdade, ô BR. Tinha até esquecido. Não! Mais alto, mais alto. Mas mesmo assim, valeu pelos 10, mané. Olha a bomba! Mas não tem como no Bradesco, não tem como olhar se tu escrever alguma coisa, velho. Banco velho, usa PayPal, cara. Granada! Tic-tac, tic-tac. Se os mesmos falam que eu cheato, perde pra mim. Fumaça nele! Aí não tem o que fazer. Sim. Varanda, varanda. Granada, eu escolho meu você! Meu Deus, mano, varanda. Caralho, tô muito ruim. Uhul, ganhamos! Granada, eu escolho você! Tu é comprar duas car. É. Pra quê? Cuidado com o flash! Entendi. E na Kuma tem outro? O cara tá onde, cara? Baixa varanda, Paulo. Baixa varanda. Isso, laguei, mano. Baixa varanda e base alto. Não, deixa eu morrer, cara. Isso é muito ruim. Caralho, cara, essa porra. Mas o que é que você já tomou ban? Eu? Já tomou. Tomou ban no Valorant aí, esse mongol. É só no Valorant, que porra. Ah, posso. Ganhamos! Mas eu escondo aqui. Oh yeah! Joga muito, pode jogar muito. É meio. Meio, baixa agora.
Ai, pô. Granada, eu escolho você! Uhul, ganhamos! Você fala um bagulho desse aí, mané. Tu deve ser o cara que cai no meu time com um copo de 4 balas, né? Isso que eu ia fazer uma feiura. Certeza. Isso, mano, mais dois, mano. Só pra não jogar muito, não jogar muito. Ah, não. Passa algum pixel desse mapa. Ué, qual, velho? Eu só uso pixel padrão, pô. Tipo isso aqui, assim, ó. Lá na base alta. Tem um aqui também na rampinha, ó. Pega ali no muro, ali em cima. Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping. Lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Ah, nada, mano. Caralho. Puxei até que eu fui bot, cara. Bot, mano. Foi bot. Fumaça! Lançada! Não. Okay. Foi bot. Caramba, viado. Muro. Foi fundo A. Como é que você sabe? Nem responde, Luiz. Mata 3B aqui pra nós, você, mano. Você tem uma chance! Aproveita! Aqui, ó, já previ um round aqui, ó, que vai acontecer nele. Ele morrendo. Ixi. Caramba, que é isso? O cara jogou o pinto ali, mano. Caramba, Flash! Tá certo, tá certo. Claro que ganhamos! Nossa! Flash! Segure essa granada! Você não perde a cabeça! O mano me quase viu o bicho. Flash! Vai roubar esse. Bom, bom. Claro que ganhamos! Tá atrás de tudo isso, te empurrando. Volta localizada! Você não perde a cabeça! 80 base. O Joker nem veio comigo, esse cu de apito. Ah, eu tô cego. Ah, tá cego, meu peru. É porque tem inimigo atrás dela. É claro que ganhamos. Salve, Matanubis. Opa, meus queridos, tá procurando o servidor de TeamSpeak brasileiro e barato? Conexus Host. Basta selecionar o plano mensal que queira pagar, escreva o nome desejado do seu TS e, por fim, adicione o meu cupom que lhe dará mais desconto em seu plano mensal. Acesse a descrição. Agora é melhor de cá do que... Fumaça nele! Granada, eu escolho você! Tem lá no trem. Tem lá no trem, cara. Interessante esse negócio que tu faz. O que é, viado? Manda aí aqui, M. Cuidado com o flash! Vem atrás do trem lá. Cara, esses moleques tá dentro da fumaça, cara. Que você não vê. Calma, porra, matei. É, deixa só Luiz, cara. Inventa não, inventa não. Fado, meu mano. No B, cara, avançou base nossa. Aqui. Saiu bom, né? Peguei. Ganhamos! Como é que é? 12 Glock, né? Shotgun Glock, beleza. Oh yeah! Que tiro foi esse,
outro carro, rapaziada. Varanda, viado. Varanda, varanda, varanda. É claro que ganhamos. Não me decepcionem. Ai, ai. Fumaça! Tá. Com cupom pega 50%, pega. Caramba. Dá pra mim não. É, point. Levou na cara. Essa cara aqui não dá, não. Deixei técnico. Levou na cara. Coitado, mano. O cara botou pra Eu tô doente mais não, Marato. Eu tô 100% já. Granada, eu escolho você! Cuidado com o flash! Ponte aí. Isso não foi esse, hein? Tadinho deles! Ganhamos! É que vem. Da nova, eu não consigo. Dois pontos aqui. 90 e 40. Ah, matou? 90 depois, morreu. Granada, eu escolho. Olha, você! Ganhamos! Vai sair?